Eu vou te fazer uma pergunta, preste atenção. Quando você fica assistindo televisão ou quando está na frente do computador distraído, você fica com os dentes encostados um no outro, o superior e o inferior? Se fica, se a sua resposta for sim, eu vou te dizer que não pode. Isso gera uma tensão muscular, uma sobrecarga. E isso pode evoluir para um bruxismo, que é aquela doença que chata, que fica doendo a cabeça, o pescoço, a musculatura do rosto. Então não pode, tá?